Fala galera, aqui onde eu estou, aqui no meio do mato aqui, aí ó. Vou clarear aqui, hoje é a pescaria noturna. Bora. Chama. Vamos ver aqui. Aqui tem um anzol aqui, tá na boinha lá. Aqui a varinha aqui. Vamos lá ver, vamos ver o resultado. Cheio de capivara aqui. Olha. Olha os pombos. Os patos d'água, velho. E tem outra varinha aqui. Olha. A boinha ali. Não tem peixe não. Vamos aí, acompanha aí. Lembrando que hoje soltei uma tartaruga, um cágado, né? Cágado d'água. Como não tem a utilização dessa carne, né? Ele tá extinto, que sumiu os cágados d'água. Então, no próximo vídeo aí tá a soltura do cágado. Vamos ver. Aqui é o lugar que eu tô hoje. Tem uma varinha aqui. E aqui tá a belezura, olha. Trairona bonita. E hoje é assim. Pesquinha noturna. Ó, parece que bateu aqui. Bateu nada. Vamos lá buscar os... Ai, ai. Se vacilar o cara cai aqui. Olha. Moço. A rebanceira aqui. Muito. Tem que ter cuidado para não cair dentro d'água. Aqui tem um anzolzinho armado. Não tem peixe. Vou pegar outra aqui, já vou pegar ele. E a outra aí. E é isso aí. Nas pescarias da noturna, da noite. Que tá muito tenso. Mosquito. E é isso aí. Peguei umas traíras ali em cima. Eu tô descendo mais pra cá. Que aqui eu já vou. Minha lanterna acabou a bateria. Olha. Sem bateria nenhuma, acabou a bateria. Então, vou desligar aí. Muito mosquito vindo por causa das luzes aí. E fica com essa pesquinha noturna aí. Chama! Tamo junto. Vou dar uma fisgaitada aqui. Olha. Pesquinha noturna. Essa traíra aqui é muito manhosa. E é isso aí, galera. Curte aí, comenta aí. Já segue nós aí pra mais vídeo aí. Já deixa aquele like aí pra fortalecer o canal aí, beleza? Mais tarde eu volto aí com outro vídeo aí. Não tem nada de editar não, hein? É tudo original. Chama!